Foi um cenário assim de horror, né? O cenário foi o pior que você possa imaginar, porque quando você fala em colapso, não é que fica difícil você ser atendido, é que fica impossível. Houve uma preocupação muito grande, especialmente dos moradores aqui em Macau, de haver um desabastecimento na cidade. Então, foi quando as pessoas correram para os supermercados e quando eu me deparei com as prateleiras vazias, sem os vegetais, sem as frutas, sem o leite, eu falei: opa, a situação é realmente grave. O auge da epidemia tinha acontecido 50 óbitos de. E foi essa sequência de eventos, não preciso relatar um por um, mas foi essa sequência de eventos até a passagem do plantão. Quem entrava tão grave, por estar reprimido na sua residência ou em outros lugares, que já chegava muito grave, não tinha condição de salvar. E eu lembro exatamente, faltando assim meia hora para acabar com o plantão, o paciente veio óbito, eu não conseguia dar a notícia para a família. Para acabar com uma pandemia, né, uma epidemia, só tem duas maneiras. Ou você tem uma vacina, que a gente não tem e possivelmente não terá até o final do ano, provavelmente, ou você expõe a população àquele agente infeccioso, né, que é o que a gente chama de imunidade em rebanho. O que é imunidade em rebanho? Você tem uma grande parcela da população contaminada, e para a gente falar isso, a gente tem que ter pelo menos 70% da população contaminada, e aí a possibilidade de transmissão é muito baixa porque muitas pessoas já tiveram, né? Então essas são as duas maneiras. Agora imagina que você tem uma doença que no primeiro momento de replicação viral é garganta, dor de cabeça e diarreia. E na segunda fase dessa doença não é mais o vírus, é o sistema imunológico que está reagindo demais. Essa conclusão a gente tirou logo porque se o vírus fosse que causasse a doença pulmonar, tinha que dar falta de ar nos primeiros 3 dias, não quando a resposta imunológica começa a ser elaborada. Trabalhei sempre em pronto-socorro, em UTI. Em pronto-socorro, eu nunca tive tantos óbitos como eu já cheguei a ter num dia na UTI Covid. Nós somos humanos, nós temos sentimentos, nós lidamos com a vida, mais, na verdade, nós lidamos mais com a morte do que com a vida. Isso também nos afeta. E não é porque a gente está isso todo dia que a gente é um robô. Respeito é só isso, não precisa bater palma, não precisa fazer cartaz, não. Só respeito. Só respeito a gente, já tá bom.